Assim que o sol nasce, as belezas do cerrado que margeiam as estradas de Goiás aparecem. A vegetação rasteira, vez ou outra, nos presenteia com flora e fauna ricas. A ema, que procura alimento. O tucano, que parece até vigiar a propriedade, com olhos atentos e bico majestoso. E a dupla de araras, que fazem a trilha sonora da viagem ser inconfundível. E quando chegamos ao nosso destino, no coração do Cerrado, a gente encontra vinho. Nós estamos na Fazenda Caracol, que fica em Paraúna. São 44 hectares com cultivo de duas espécies de uvas. E é aqui onde tudo começa. Cuidar de um parreiral é uma coisa muito importante e séria mesmo, porque tudo começa aqui. Começa do solo, começa do cuidado que tem com a planta, começa com o zelo de todos os participantes do processo. Tem que trabalhar no dia a dia com muito carinho, conhecer da planta, saber o que realmente a planta agradece, o que ela quer como tratamento para dar a sua resposta. Sebastião é um desses paraunenses com bom humor e saúde de sobra. É médico, mas se aposentou da profissão e hoje a paixão se concentra nos parreirais. E essa atividade começou por influência de um amigo sulista. Alberto Muralha, lá em Santa Helena, estava plantando uva. Fiquei conhecendo, ele me convidou para participar de um evento. E lá eu fui, me receberam muito bem. E ofereceu que eu plantasse uva aqui, que o solo aqui é semelhante ao lá de Santa Helena, a mesma coisa. Plantasse uva para fornecer, porque ele tinha o propósito de montar uma vinícola em Santa Helena, como ele montou. Ele montou, a gente foi nessa inauguração e a gente forneceu uva para ele num determinado período. Na propriedade são cultivadas as uvas Vitis labruscas, que se transformam em vinhos de mesa e sucos, e Vitis viníferas, que são usadas nos vinhos finos. Mas para chegar até o resultado de hoje, Sebastião buscou formação, orientação e acompanhamento da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Embrapa. Como a gente conhece bem a Embrapa Uva e Vinho, é uma empresa fantástica que realmente ajudou muito nós aqui na pesquisa, na orientação de genética, de tudo mesmo. 2013 para cá, nós buscamos Touriga Nacional, Syrah, Castelão, depois Cabernet Sauvignon, Malbec, Tempranillo. Sebastião explica que o diferencial da fazenda é trabalhar com a dupla poda. Esse processo que nós aqui é um processo especial, que é um processo de dupla poda. O que significa isso? É que a uva, a planta tem que ser podada duas vezes por ano. Ela faz uma poda que ela produz, mas nós não temos muito interesse nessa produção, porque ela produz no período de chuva, vem as pragas, os fungos atacam muito as plantas, então nós não aproveitamos. O que nós aproveitamos são as podas que são feitas no mês de março, que ela prolonga, é um período de seca, nós temos estações aqui muito bem definidas, então acontece que a planta vegeta normalmente, não tem chuva, por isso ela é irrigada, sistematicamente irrigada. E nós cuidamos com maior facilidade desse período, porque não tem grande quantidade de pragas. Aqui, para que um fruto fique assim, bonito, saboroso e de qualidade, o trabalho começa no chão. O primeiro ponto, quando a gente vai implantar o parreiral, a gente faz a coleta de uma análise de solo. E aí, quando o resultado em mão, a gente faz uma interpretação bem precisa, corrigindo a acidez, fazendo a calagem, fazendo a gessagem, e depois corrigindo os outros nutrientes que a gente precisa, que está em déficit no solo. Dentro deles, o principal que a gente faz a reposição na hora do plantio é o fósforo. Tá? Já é um adubo aí que estimula o crescimento do sistema radicular. Cada uva tem sua especificidade e forma de manejo. Mais de uma coisa, todas gostam: amplitude térmica. É o principal fator hoje que interfere diretamente na qualidade das nossas frutas. Tá? Essa amplitude térmica aí variando entre 17 graus na temperatura, tendo uma mínima de 15, uma máxima de 32, 33,
permite com que a fruta produza açúcares residuais o suficiente para a gente levar essa uva para a vinificação. Aqui, o Bruno monitora os níveis de açúcares da uva para cumprir com critérios de qualidade. Esse aparelho aqui é o que a gente usa nas avaliações para a gente ver o ponto de maturação, o ponto de colheita, é chamado refratômetro. E ele indica para nós o teor de açúcar que tem dentro da fruta, tá? E a gente passa, espreme a uva, passa aqui o caldo dela na lente, fecha a tampa e aqui a gente olha para o solo. Ele vai mostrar para nós, tem uma divisa da linha, onde faz a divisa da linha branca com a linha azul, vai ter um número. E nesse número a gente indica a colheita, tá? O teor de açúcar que tem dentro dessa uva. Por exemplo, essa uva que a gente colheu aqui, ela deu o número 23 no refratômetro, que equivale a 230 gramas de açúcar dentro de um litro do mosto. Está pronta para ser colhida? Está pronta para ser colhida. Essa uva já pode processar. São colhidos 400 mil quilos da fruta por ano nos parreirais. Essa colheita já está no final e daqui vai direto para a indústria. Nessa máquina, a uva é processada e depois de separada, o líquido vai direto para esses tanques. A fermentação alcoólica nada mais é que a transformação dos açúcares da uva em álcool etílico, gás carbônico e energia. É um processo que ocorre durante 15 dias, no caso dos vinhos tintos, e em torno de 25 dias, no caso de vinhos brancos. Depois, o vinho fino, que vai passar por um processo de amadurecimento, vem para os barris de carvalho francês. Médio tostado, durante 8 a 12 meses. Isso não existe uma regra, né? Pode mudar de um ano para o outro, mesmo porque a uva vai mudando conforme a planta vai envelhecendo e também a barrica que vai envelhecendo, então esse prazo ele pode variar de uma safra para outra. Depois de passarem quase um ano nas barricas de madeira, os vinhos são envasados, mas ainda não estão prontos. Eles ainda precisam ficar de 6 a 8 meses na garrafa nessa posição. É o que a gente chama de processo de envelhecimento. A degustação e a análise envolve os quatro sentidos, né? Análise da visual, aroma, gosto e tato, que é no céu da boca que a gente percebe a astringência do produto. Aqui a gente coleta a amostra para fazer degustação, para definir o momento que o vinho sai da barrica para ir para a garrafa. Isso a gente define através da análise sensorial, que a gente vai acompanhando a evolução do produto ao paladar, né? Olha, novidade. E, bom, ao meu paladar, tá aprovado já. Mas ele ainda vai ficar aqui mais um tempo, né? Vai ficar até final de outubro, com certeza. Depois a gente vai avaliar novamente, para ver se vai engarrafar ou vai deixar mais tempo. A vinícola Serra das Galés existe há 15 anos. É a única do segmento no estado que não terceiriza nenhum processo. É tudo feito em solo paraonense e pela própria empresa. O resultado do trabalho de quase 30 funcionários é esse. 6 tipos de vinhos de mesa, 11 tipos de vinhos finos, destilados, sucos e uva passa. É um fomento para a economia local e para o turismo. A vinícola abre as portas para a visitação guiada. Toda a estrutura é apresentada ao visitante. É uma forma de conexão. Com certeza, Paraúna vai se desenvolver, vai se destacar, e nós queremos mostrar as nossas belezas naturais e inserir nisso a vinícola também, que pode ser um suporte muito forte para que atraia pessoas que venham conhecer, que realmente passe a conhecer e divulgar Paraúna para Goiás, para o Brasil e para o mundo. Né? O visitante conhece os parreirais, a indústria, a adega e, claro, experimenta os diversos rótulos produzidos em solo goiano e premiados. Como parte do roteiro, os visitantes têm acesso a essa máquina aqui que fragmenta os vinhos. Assim, as pessoas podem degustar e escolher ali o que mais vai gostar e aí poder comprar a garrafa. O Bruno, que é agrônomo e também sommelier, vai me indicar um rótulo de acordo com o meu paladar, que não é um paladar muito refinado, eu nem tenho muito costume. O que, que a gente pode indicar já para essas pessoas que estão entrando agora nesse universo dos vinhos finos?
Camila, para você começar a estar aprimorando o seu paladar, é legal você começar com o vinho branco, tá? Nós temos hoje o Reis Magos dentro da carta de vinhos da Serra das Galés, e é um vinho que possui uma acidez mais moderada, não tem tanino, então não vai puxar muito o seu paladar, e o teor alcoólico dele também é um pouco menor, não vai te esquentar muito a boca, tá bom? Então, quando você tomar esse vinho, você vai ver que ele realmente vai te agradar e vai te despertar o interesse de ir evoluindo esse seu conhecimento, tá bom? Vamos lá, pode colocar o menor. Menor. A menor dose. Tudo bem. Essa máquina eu posso escolher entre 30, 60 ou 120 ml. Qual que você vai querer? A menor, a de 30, né? Então vamos lá. Enquanto eu vou experimentar e saborear, com o que a gente pode harmonizar? Porque é muito importante a gente falar dessa questão da harmonização de vinhos com comidas. Esse aqui a gente pode harmonizar, inclusive, com comida japonesa, com alguns queijos. Perfeito, isso mesmo. Carnes brancas, aves, tá? Você pode estar fazendo essa harmonização tranquilamente. Com comida japonesa, que é o mais tradicional, né, que a gente faz essa harmonização. Também é um vinho bem tranquilo para você degustar em casa, chega cansado de um serviço, às vezes não tem com que harmonizar, mas pode estar degustando esse vinho que é bem tranquilinho. Olha, eu posso falar, eu não sou muito da área do vinho, né, gente? Eu só tinha um costume muito de vinhos de mesa, mas esse aqui, que é um dos finos, né, da carta de finos que eles têm, realmente é muito saboroso e combina com um queijo que é um dos meus queijos preferidos, que é o queijo brie. Isso mesmo. Vinho é bebida viva, é alimento, é geração de renda, é cultura, tradição e memória. Paraúna, eu posso dizer que é muito especial no contexto geral das cidades pequenas aqui do interior de Goiás. E eu sendo daqui, nascido aqui, sendo criado aqui junto com meus irmãos, perambulando descalço por essas terras todas, então criou-se uma paixão mesmo. Então, a gente por Paraúna, a gente sente muita afeição mesmo, muita gosta muito, muita saudade. Eu sou um saudosista, então tenho muita saudade do meu tempo de criança, meu tempo de viver. Meus pais, desculpa a emoção. Então, Paraúna é o meu berço e tendo a oportunidade de ter essas belezas naturais, quando a gente pensou na vinícola, falei, nós vamos vincular as coisas de Paraúna aos nossos produtos.